Aqui uma super dica para você, combeiro, você gosta de Volkswagen Ara, aqui o Air-Cooled, aqui ó, caixa de direção da Kombi sempre tem folga, mas tem uma dica muito importante aqui, muitos mecânicos já estragam a caixa de direção na hora que vão instalar. Essa peça aqui ó, chamada de braço Pitman, tecnicamente conhecida como braço Pitman, tá? Que faz a ligação do sistema de direção para as rodas. Ele não pode ser encaixado com pancada, não pode bater nele. Se você bater nele aqui na hora de encaixar, você já danifica essa caixa desse lado aqui e ela já vai para o carro novinha, mas com folga. Na hora de tirar também, se você tirar na pancada, não usar um sacador, você danifica a caixa também. Então fica aí a super dica para vocês, tá? Que pouca pessoa sabe.